Agora sim, gente, vamos lá para nossa aula, nossa live de número 389. Já estou aqui com vocês. Por favor, quem já estiver comigo, vai dando um alôzinho. Retornem aqui comigo, por favor. Estamos agora só pelo Facebook. Eu sou a Rita Vlut, do Bazar Hits, tá bom? Então, por favor, quem já estiver comigo, dá um alôzinho, compartilhe nos grupos, marquem os amigos, tá? E retornem aqui comigo, tá? Isso, quem já está aqui agora comigo, por favor. Isso, beleza, por favor, agora estamos aqui, olha. Isso. Oi, Irene, boa tarde. Oi, Mera, boa tarde. Gente, olha, estou tomando um baile desse programa para poder refazer as minhas lives pelo YouTube, pelo Facebook. Olha, eu tenho vontade de sentar e chorar. Então, por isso que eu preciso da ajuda de vocês, tá? Compartilhem aí, marquem os amigos. Por favor, me ajudem, né? Ficando aqui comigo nessa live, porque olha, tá difícil, viu? Oi, Vera Lúcia, seja bem-vinda. Então, olha, hoje, gente, eu vou ensinar para vocês esta Mug Cozy que eles falam, né? Que é uma capa protetora, acolhedora da nossa xícara, para fazer conjunto com essa nossa, com o nosso porta-xícara que eu ensinei na segunda-feira, tá bom? Então, vamos lá, olha. Eu vou começar aqui fazer para vocês. Percebam que o mesmo bico que eu fiz aqui no meu suporte, eu vou fazer aqui para poder, olha, que belezinha. E vou fazer essa parte aqui trabalhadinha com vocês, tá? Esse daqui eu fiz com o fio Anne, tá com uma agulha 1,75, e o outro eu fiz com uma agulha um pouquinho, eu fiz com um fio amigurumi, que é para poder, olha aqui, ficou maior, tá? Então, para poder vocês verem a diferença, olha. Com a mesma receita, eu usando um fio e uma agulha mais finos e um fio e uma agulha mais grossinho. Oi, Nádia, seja bem-vinda, que saudade de você. Nádia, tô tomando um baile aqui, porque depois que aqueles amigos do alheio levaram meu computador, eu não tô conseguindo fazer mais nada, mas tudo bem. Nada é por acaso, né? Vamos lá. Olha, gente, então eu vou começar a fazer aqui para vocês. Lembrando que, olha, para este ponto aqui, vocês viram que aqui nós fizemos ele circular, tá? Eu já coloquei, já expliquei para vocês. Agora nós vamos fazer este daqui reto. E também lembrando que vocês podem fazer, ó, deixa eu tirar aqui a capinha. Vocês podem fazer este mesmo bico para ser barra de toalha. Fica muito lindo. Então eu vou ensinar para vocês. A gente começa por aqui, olha, pelo biquinho. Eu vou colocar aqui, vocês vão colocar múltiplo de 10 mais 7 pontos. Então eu vou colocar aqui só para poder fazer uma amostrinha para vocês. Eu no meu aqui eu coloquei 37 pontos, tá? Então vamos lá, olha. Vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Fiz aqui múltiplos de 10 mais 7. Vou fazer mais uma correntinha. Vou voltar na segunda e vou fazer uma carreirinha de ponto baixo. Olha, 3, 4, 5, 6, 7, 8, a mesma coisa. Oi, Sorrine, boa tarde. É, gente, ai, eu tenho ficado tão aborrecida porque, olha, eu não consegui ainda me adaptar com esse computador aqui da minha filha e eu não conseguia fazer os programas. Olha, estava tudo tão certinho e agora eu fiquei perdida, tô perdidinha, mas Deus vai me ajudar.
Tá? Então, olha, fiz o número de correntinhas, o tamanho que vocês quiserem. Vocês podem fazer, medir na toalhinha de rosto, desde que seja múltiplo de 10 mais 7. Aí voltei na segunda fazendo ponto baixo. Agora nós vamos para a nossa segunda carreira. Olha, o que que eu vou fazer? Eu faço uma correntinha, viro o meu trabalho. Vou fazer 7 pontos baixos. Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Vou fazer uma alcinha de 6 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou pular 3 pontos e vou fazer novamente 7 pontos baixos. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Vocês têm que perceber o seguinte: eu começo com 7 pontos baixos e tenho que finalizar com 7 pontos baixos, independente do número de correntinhas que vocês tenham, tá? Oi, Cláudia Maria, boa tarde, que saudades. Muito obrigada por vocês estarem aqui, gente, tá? Olha, vocês não imaginam como que isso me dá força, porque tô tão desanimada, tô tão aborrecida com essas coisas que eu não tô conseguindo fazer as lives pelo Facebook e pelo YouTube, que olha, só vocês para me animarem mesmo, tá? Então aqui, como eu estou fazendo uma amostrinha, estou fazendo menor. Então, olha, fiz aqui, essa daqui é a nossa segunda carreira. Vou para minha terceira carreira, olha. Vou fazer uma correntinha, viro, faço um ponto baixo, duas correntinhas. Agora, gente, eu vou pular, olha. Eu não fiz aqui 7, eu venho no quarto vou pegar aqui só na alcinha de trás, ó, na quarta, vou fazer um ponto baixo, tá? Então, olha, fiz aqui em BLO, bloco, eles falam, né? Pegando na alcinha de trás. Depois vocês vão ver o porquê, tá? Agora, olha, vou laçar e venho para dentro da minha alça. Vou fazer aqui 7 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. A Cláudia Maria, gente, olha, é um show. Ela faz lives, ela é do time da Círculo, uma querida, viu? Saudade de você, Claudinha. Fiz o sete, vou fazer uma correntinha e volto fazendo na mesma alça mais 7 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Pronto, vou aqui, olha, no meu quarto pontinho, eu fiz 7 pontos baixos. No quarto, na alcinha de trás, faço um ponto baixo. A mesma maneira que eu iniciei, eu vou finalizar. Então, faço duas correntes e venho aqui, faço um pontinho baixo, tá? Eu estou fazendo esse daqui, olha. No meu, como eu fiz mais pontos, então eu fui fazendo, olha, 7 pontos baixos, 6 correntinhas. 7 pontos baixos, 6 correntinhas. 7 pontos baixos, 6 correntinhas. É isso aqui, a primeira carreira que eu fiz, tá? Agora, gente, eu vou finalizar aqui, olha, terminei essa, vou cortar e vou passar para o meu fio verde. Então, olha, finalizei, vou pegar o fiozinho verde. Olha, laço meu fio, tá? E venho aqui, olha, ó, onde eu comecei, tá bom? O que que eu vou fazer aqui? Aqui, gente, olha, eu não peguei na alcinha de trás, então eu venho aqui, vou começar aqui, ó. Vou começar nesse meu pontinho, faço um ponto baixo. Essas linhas aqui, depois nós vamos fazer uma terminação e a gente vai esconder, tá?
Emília, seja bem-vinda. Então, olha, fiz essa. Pego aqui, olha. Peraí, desculpa, gente, não é aqui. É desse lado mesmo, ó. Ó, aqui. Onde eu terminei, tá? Vou fazer, ó, um pontinho baixo. E venho, faço duas correntinhas. E agora, gente, eu vou pegar, ó. Eu não tinha pego aqui na minha alcinha da frente, ó. Ó, eu vou pegar lá naquela alcinha de trás, ó. Ó, que ficou aqui, tá? Então, vou lá e faço um ponto alto. Uma, duas, três e quatro. Mais um ponto alto na mesma, tá? Faço uma, duas, três. Venho aqui no meio, olha. Abro aqui, onde eu tinha feito sete pontos altos. Oi, Laodiceia, seja bem-vinda. Pego aqui, olha, por trás, de trás pela frente, ó. E faço um ponto baixo. Faço um, dois, três. Vou lá no meu pontinho, na alcinha, ó. E pego o quê? Um ponto alto. Quatro correntes e mais um ponto alto. Como eu comecei? Vou fazer o quê? Duas correntinhas. E venho aqui no meu último e faço um ponto baixo, tá? Então, olha, o que que eu vou fazer? Eu fiz esse daqui, pelo avesso, né? Eu vou cortar aqui, por quê? Porque eu quero começar e fazer o meu pontinho pipoca pela frente. Então, eu não posso fazer pelo avesso, tá? Eu vou cortar o verde e vou pegar aqui, olha, começar aqui outra vez, tá? Pra poder ficar pelo lado direito, olha. Então, aqui nós vamos na nossa quinta carreira. Venho aqui, olha, eu não fiz aqui um pontinho baixo. Venho aqui no meu pontinho baixo. Faço um pontinho baixo e mais duas correntinhas, que vai equivaler a um ponto alto. E agora, olha, eu venho aqui no meu leque e vou fazer o quê? Um ponto pipoca. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos, viro, vou lá no primeiro, puxo com ponto baixíssimo. Faço uma, duas, três correntes, venho aqui no meio, ó, e faço um ponto baixíssimo. Faço uma, duas, três e mais um ponto pipoca no mesmo leque, tá, ó? Dois, três, quatro e cinco. Viro meu trabalho, pego lá no primeiro e puxo um ponto baixíssimo, tá? Agora, gente, eu vou fazer aqui separando sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou fazer a mesma coisa no meu próximo leque. Olha aqui o meu lequinho aqui atrás. Faço o quê? Um ponto pipoca com cinco pontos altos. Viro, vou lá no primeiro, puxo e faço um ponto baixíssimo. Faço três correntes, fecho aqui com ponto baixo. Uma, duas, três, mais um ponto pipoca no mesmo. Um, dois, três, quatro e cinco. Viro, fecho o primeiro com o último. E vou fazer o quê? Um ponto alto aqui no meu último ponto. Porque eu comecei com três correntinhas, equivalente a um ponto alto. Então, vou finalizar também com ponto alto, tá? Vocês, olha, qualquer dúvida, vocês revejam a live novamente que vocês vão entender, tá? Certinho. Esse ponto, eu já ensinei na segunda-feira. Tem live salva lá no Facebook. Então, vocês vão saber que eu fiz. Só que na segunda-feira, eu fiz ele aqui, ó, redondinho, tá? Agora, eu estou fazendo ele retinho,
Então, vamos lá, olha. Vou pegar agora o meu rosa. Venho aqui pelo direito, tá, gente? Ó, venho aqui, eu não fiz aqui um ponto alto. Então, venho aqui nesse, na terceira correntinha, ou no meu ponto alto. Fechei, vou subir três, ó. Uma, duas e três. E vou fazer agora aquela parte rosa, o botãozinho, ó. Vou vir aqui no meio dos meus pontos pipoca e faço um, dois, três, quatro e cinco. Viro meu trabalho, pego do primeiro com o último. E agora eu vou fazer uma alcinha aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Volto no mesmo, no meio, ó. Faço um, dois, três, quatro e cinco. Faz mais um pontinho pipoca, ó. Viro, fecho o primeiro com o último, tá? Olha, então aqui já tá pronto a minha florzinha. Deixa eu desenrolar aqui um pouquinho o meu ponto alto. Meu ponto na minha linha, né? Que deu um nozinho aqui. Isso. Agora, gente, eu vou fazer cinco correntinhas. Olha o detalhe. Uma, duas, três, quatro, cinco. E agora, gente, eu vou fechar as minhas duas alcinhas. Olha, eu venho aqui nesse ponto baixo, ó, aqui. E pego essa alça aqui que eu fiz, ó, e vou prender com ponto baixo, ó. Prendi as duas alças. Uma, duas, três, quatro, cinco. E vou fazer novamente meus dois pontinhos pipoca, ó. Aqui no meio do verdinho, ó. Um, dois, três, quatro e cinco. Rosana, seja bem... Rosane, seja bem-vinda. Lourdes, seja bem-vinda. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete, tá? Eu quis fazer esse mesmo ponto aqui, só que no reto, para poder vocês montarem o kit, né? Mais para frente, se vocês quiserem, vocês podem fazer até a toalhinha também, para poder montar esse kit com esse porta-xícara e com a capinha da xícara, tá? Ó, fechei. E agora eu vou fazer o quê? Vou finalizar com um ponto alto. Pronto, aqui acabei o meu rosinho, ó. Vou cortar a linha, vou finalizar e vou voltar com a mesma cor que eu coloquei lá, olha aqui. Então, vamos aqui, ó. Com o branco, tá, gente? É muito, fica muito delicado, gente, muito. Olha, venho aqui, não se preocupem com essas linhas, ó. Venho aqui, vou fazer um ponto baixo e mais um ponto baixo. E aí, agora, olha, que eu vou fazer? Vou fazer um ponto baixo, um relevo aqui, ó, por trás da minha pipoca, ó. Fiz um ponto baixo. Venho aqui no meio, vou fazer sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Venho aqui, olha, e agora vou fazer o quê? Outro ponto baixo, olha, em relevo, pegando essa minha outra pipoca. Pronto. Agora, cheguei nessas alcinhas, ó. Vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Mais um detalhe, ó. Vou pegar agora a primeira, ó, lá daquela parte que eu fiz a primeira, com esse pontinho baixo aqui, ó, vou prender os dois. Prendi. E venho na próxima alça, vou fazer mais sete. Um, dois, três. Ah, obrigada pelo carinho, Irene. Quatro, cinco,
6 e 7. Vou aqui, ó, cheguei aqui, abraço a minha pipoca, faço um ponto baixo. Venho aqui no meio, faço nessa alça, faço mais 7 pontos altos. Quatro, cinco, seis e sete. Venho aqui na minha pipoquinha, pego por baixo em relevo, faço um ponto baixo. E aqui, como eu comecei, faço dois pontos baixos. Por quê, gente? Porque, olha, eu aqui, olha, eu vou fazer, eu fiz apenas metade da minha, do meu motivo. Olha, deixa eu mostrar um aqui mais adiantado para vocês. Olha, olha aqui. É o mesmo ponto, ó. O que que eu fiz aqui? Fiz, olha, aqui eu fiz só metade, olha, da florzinha, metade. Aqui eu fiz uma flor inteira, mais uma flor inteira e aqui também outra metade, tá vendo? Por isso que a gente iguala aqui, ó. Tá? Entenderam? Espero que vocês estejam entendendo. Qualquer coisa vocês me avisem. Bom, depois que eu cortei isso daqui, eu fiz isso daqui, né? Olha, tá aqui a minha amostra. Agora nós vamos começar a fazer o corpinho do para abraçar a xícara, olha. Ele tá pronto aqui. Agora nós vamos começar a trabalhar aqui, ó, daqui para cima, tá? Então vamos lá. Essa seria a minha a barra, né? Eu vou chamar de barra, tá? Então vamos lá, olha, com a mesma cor, eu vou fazer a primeira carreira para preparar para esse ponto aqui, ó. Então eu venho aqui, vou fazer um ponto baixo no meu primeiro ponto. Duas correntes, vou pular dois, vou fazer um leque, ou seja, um ponto alto, duas correntes e mais um ponto alto no mesmo. Duas correntes, vou pular dois, um ponto baixo, tá? Novamente, duas correntes, pulo dois, um ponto alto. Duas correntes, mais um ponto alto no mesmo ponto. Duas correntes, pulo dois, um ponto baixo. Duas correntes, pulo dois e faço. Eu iria fazer o Vzinho, né? O lequinho. E assim eu vou alternando entre leque e entre pontinho, tá? Entre leque e pontinho baixo, olha. Deu pra entender? Aqui eu vou fazer só um ponto alto, que é pra poder finalizar melhor. Não, vou finalizar aqui, gente, só pra poder vocês entenderem. Pronto, ó. Primeira carreira. Vou fazer três correntes e vou virar. Ah, gente, um detalhe. Esse daqui, foi bom que eu fiz errado. Vocês têm que fazer pelo avesso, tá? Olha, não pode fazer pelo direito. Por quê? Porque agora nós vamos fazer ponto puff. Então, por isso, eu tenho que começar aqui pelo avesso, ó. A mesma coisa, só que eu venho aqui, ó. Quando eu for fazer a barra, eu vou fazer pelo avesso, ó. Faço um ponto baixo. Duas correntes, pulo dois, um ponto alto. A mesma coisa, ó. Duas correntes, mais um ponto alto no mesmo. Duas correntes, pulo dois, ponto baixo. Duas correntes, pulo dois, vou fazer um lequinho. Fica lindo pra toalhinha, com certeza, ó. Duas correntinhas, vou pular dois e vou fazer um ponto alto, ponto baixo, tá? Agora sim, gente, eu viro meu ponto, porque agora estou no direito. Vamos começar a fazer esse ponto. Olha como ele fica bacana, olha. Eu vou subir três e agora eu vou trabalhar neste ponto, ó, nesse lequinho aqui, ó, estão vendo? Nesse primeiro, eu vou fazer um ponto puff com quatro laçadas, olha. Uma, vou lá, faço
dois, três e quatro. Tiro dois e tiro dois, tá? Percebam que não é dentro do leque, não, é em volta do ponto alto. Agora aqui no meio eu vou fazer dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. Vou para, olha, que cheguei na outra perninha do meu leque. Vou fazer novamente um ponto puff aqui, ó, pegando por baixo dele, ó. Dois, três e quatro. Laço, tiro dois, aqui os pontos, laço e tiro as minhas, finalizo o ponto puff, tá? Vou para o próximo, ó. Vou para o próximo ponto alto, a mesma coisa. Vamos fazer um ponto puff. O ponto puff é aquele que você faz as laçadas e vai deixando aqui na agulha, ó. Depois você tira as laçadas e tira as alcinhas. Faço dois pontos altos, uma corrente e mais dois. Novamente, ponto puff na outra perninha do ponto alto. Ó. Dois, três e quatro. Tiro tudo e tiro aqui. E vou finalizar como eu comecei, que seria o quê? Um ponto alto, tá? Olha aqui. Vamos agora para outra carreira. Subo uma, duas, três. Viro meu trabalho. Olha, na carreira do avesso, eu vou apenas fazer o quê? Os lequinhos, ó. Então faço quatro, né? Porque três pontos, três correntes equivale a um. Mais uma correntinha, faço um ponto alto aqui no meio. No mesmo, uma correntinha aqui, olha, no meu lequinho, olha, nessa, entre os pontos altos, eu faço um ponto baixo. Uma correntinha, vou para a separação entre os motivos, ó. Aqui eu vou fazer um leque, ó. Um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui no meio do leque, faço ponto baixo. Uma correntinha e vou lá no meio e faço um leque. Tá? Preparei, do lado avesso. Viro para o direito. E agora eu vou começar a fazer. Vocês estão vendo que ele forma aqui, ó? Aqui tá abrindo o meu ponto, o ponto puff. Agora eu vou fechar, olha. Eu vou fazer uma, duas, três. Venho aqui, faço mais um ponto alto. E agora eu vou trabalhar nesta perninha aqui do meu ponto, do meu leque, ó. Dois, três e quatro. Tiro aqui e tiro as alcinhas. Vou agora direto para o quê? Para o lequinho, ó. Vou fazer alternado, ó. Aqui vou fazer a mesma coisa. Primeira perninha, um ponto puff. Quatro laçadas. Agora eu venho aqui dentro, faço dois pontos altos. Uma correntinha e mais dois pontos altos. E vou novamente fazer o meu ponto puff, ó. Oi, Roberta, seja bem-vinda. Dois, três e quatro. Ó, fecho e fechei. Vou lá para a próxima perninha, ó. Novamente, ponto, puff. Dois, três e quatro. Fecho e fecho. E aqui eu faço só metade do meu ponto, que seria do meu leque aqui dentro, ó. Tá vendo? Olha só que belezinha. E assim, olha, eu vou fazer. No direito eu faço ponto puff. Então vocês estão vendo, olha, abriu, fechou.
Abriu, fechou. Na outra que eu vou fazer aqui do avesso os leques. Eu vou abrir novamente. Uma carreira abre, uma carreira fecha. Uma carreira abre, uma carreira fecha. E fica esse ponto aqui lindo, fica maravilhoso. Para poder fazer uma barra de toalhinha, de lavabo, fica lindo, gente. Fica um espetáculo, tá? E assim vocês vão fazendo o tamanho que vocês querem, ó. Vamos supor que eu tenha feito aqui, vou virar, olha, vou fazer o quê? Aqui eu vou fazer duas correntinhas, olha. Eu vou faço um ponto baixo no primeiro, duas correntes e vou começar a fazer o quê, ó? Entre os leques, entre os pontos puff, eu faço um leque, uma correntinha e aqui, ó, no vizinho, ó, no lequinho, eu faço o quê? Um ponto baixo. Uma correntinha, na separação, faço leque. E finalizo como eu terminei, tá? Vou virar aqui, ó. Por isso que eu vou mostrar pra vocês agora, olha. Se agora vocês têm que fazer o tamanho que vocês quiserem. Então, eu vou fazer, ó, uma, duas, três, quatro, mais um ponto alto. E agora, ó, cheguei aqui. Então, agora eu vou começar, ó, ponto puff, ó, um, dois, três e quatro. Tiro e fecho, faço leque, ó, um, dois, duas correntinhas, uma correntinha só, mais dois pontos altos. E aqui faço ponto puff, ó. Um, dois, três e quatro. E aqui vocês vão fazendo o tamanho que vocês querem, olha. Passo direto pro outro leque, olha lá. Um, dois, três e quatro. Fecho, faço o quê? Um, dois, uma correntinha, mais dois pontos altos aqui no meio e mais um ponto puff, ó. Um, dois, três e quatro. Tiro as laçadas e tiro os pontos, olha. E vou terminar como eu comecei, ó. Um ponto alto, uma correntinha e mais um ponto alto, tá? E assim vocês vão repetindo o tamanho que vocês quiserem, tá bom? Vocês viram como é que eu falei? Olha, não sei, acho que dá pra vocês perceberem, né? Ó, aqui abriu, ó, fez a perninha pra fora, na outra carreira juntou. Abriu, na outra vai juntar, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês a minha, como ficou linda. Depois, o que que eu fiz? Depois que eu terminei aqui, eu cortei a minha linha e vim desde lá de cima, olha. Fiz uma carreirinha de ponto baixo, ó, ponto baixo desde lá de cima do bico. Fui aqui, virei. Quando cheguei aqui, eu fiz 15 correntinhas. Prendi mais pontos baixos, novamente 15 correntinhas e fechei. E do outro lado, eu preguei dois botões, tá? E olha como fica linda essa parte aqui, olha, parece um doce de coco, olha. Fazendo com o ponto puff, fica lindo, né? E aí é só colocar aqui na nossa caneca, ó. Vou prender aqui. E vou prender aqui. Eu falei pra vocês que eu fiz aqui laranja, porque os meus, eu tenho um jogo de suplá que ele é laranja. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha que belezinha que fica na mesa, gente, depois. Olha. Olha aqui, ó. Meu suplá tá aqui. Aí eu vou colocar a minha, o meu porta-xícara. Olha aqui. E a minha xícara com a minha tampa. Olha lá que bonito. Olha que conjunto lindo que ficou. Né? Não ficou lindo? Olha aí que beleza. Ah, eu amei. Eu amei. Eu gosto demais dessas coisas. Eu gosto demais de mesa posta. Então, olha, depois eu vou terminar esse conjunto também. Fazer o kit. Aí vou dar de presente, eu vou vender. Aí fica a critério de vocês.
Gostaram da aula de hoje, gente? Parece complicada, né? Mas não é. É muito fácil. Vocês vão parando o vídeo, vão retornando, que vocês vão aprender. Esse porta-copa que eu já ensinei na segunda-feira. Tem live aí no Facebook, tá? E hoje eu fiz essa daqui. Vamos virar aqui a câmera para eu poder falar alguma coisinha com vocês. Olha. Olha aqui, gente, que lindo que ficou, ó. Deixa eu colocar aqui. Ó, tá vendo aqui o meu suplá? Deixa eu botar aquele, deixa eu pegar aqui um suporte aqui pra vocês verem, pra ficar melhor, ó. O suplá, o porta-copo, o porta-xícara, o porta-copo e a minha porta e a minha caneca, olha. Não fica lindo? Ah, eu amo, gente. Olha que gracinha. Olha que belezinha que ficou. Um show, não é? Fica muito charmoso, gente. Fica charmoso e fica um show. Gente, ainda dá tempo de vocês fazerem, hein? Oh, ainda tem quinta, sexta, sábado, ainda dá tempo de vocês fazerem. Deixa eu dar um aviso. Sexta-feira nós não teremos live. Sabe por quê? Porque eu vou participar do programa Vida Melhor com a Claudinha Tenório, tá? A partir do 12:30 na Rede Vida. Então vocês me assistam lá. Vou ensinar uma coisa bem bonita também para o Dia das Mães, que vocês podem fazer e ainda presentear, vender e usar. Então eu conto com vocês. Então, gente, por favor, compartilhem nos grupos, marquem os amigos, deem essa força pra gente. Se inscrevam nas nossas redes sociais, tá? YouTube, Facebook, Instagram. Quem quiser o passo a passo por escrito, é só nos marcar lá no Instagram e colocar a hashtag Quero a Receita, que a gente envia pra vocês. E olha, minha gratidão, gente. Por favor, me ajudem, porque eu estou aqui, preciso da presença de vocês. E não se esqueçam, ao acordar oração, ao trabalhar dedicação e ao se deitar gratidão. Muito obrigada, Nádia. Tô morrendo de saudade de você. Como você sempre fala, eu não podia terminar sem o meu mantra, tá? Que Deus os abençoe e nos guarde. E que vocês tenham um final excelente, um excelente final de tarde, tá bom? Fiquem todos com Deus. Quem fizer, gente, nos marquem nas redes sociais, tá? Vou ficar muito feliz. Um beijo, fiquem todos com Deus. Obrigada.